jamais conseguiu. Todos esses anos, todos os seus inimigos, mas nenhum deles te entende como eu. Acha que o Crane encontrou o oráculo sozinho? Fui eu que contei da Bárbara pra ele. Eu! Eu disse que sabia tudo sobre você, não disse? Mas não se preocupe, Bruce. Não vou contar todos os segredos.